galera, hoje a gente vai fazer aqui o Wolf Responde. E tem duas perguntas aí, beleza? As três agora, que é 3 mais 5 é... 3 mais 3 é 5, né? Então só teve duas perguntas, as três eu vou inventar. Primeiro foi da Tainara Alves, uma inscrita aí. Ela perguntou o que eu mais gosto de estudar. O que eu mais gosto de estudar? Artes, geografia e história, os três. E matemática também, beleza? A segunda pergunta foi a da Grill Gamer. Primeira, você gostaria de saber quando morrer ou como morrer? Eu acho que é melhor eu saber como eu vou morrer, porque para a pessoa morrer é de uma hora para outra, ela pode morrer em qualquer hora, então eu prefiro saber quando eu vou morrer. Então é isso, a terceira e antepenúltima pergunta, eu vou inventar. De que esporte você mais gosta? Nenhum. Só que não, é futebol. Futebol e tênis também. Não, futebol, tênis não, futsal. Então, quarta e penúltima pergunta é... Como eu posso dizer? De qual game você mais gosta? A franquia Naruto Storm. Velho, o jogo que eu mais gosto é Naruto Shippuden Ultimate Storm 3, que é o que eu tenho aqui em casa. Já zerei ele, né? E se desse, se eu tivesse uma placa de captura, eu traria pra vocês como é que eu zerei. E a última pergunta é... deixa eu ver... E que escola que você estuda? Escola estadual... Qual que é o nome mesmo? Ah, é Dom Francisco de Aquino Correia. Só até mostrar o uniforme aqui pra vocês. Aqui tá, galera, o uniforme. Então é isso, se você gostou desse vídeo, deixa seu joinha e vai ter o Wolf Responde 2. Se isso aqui tiver pelo menos 3 likes, eu faço o Wolf Responde 2 com muitas perguntas que vocês perguntarem. Então façam mais perguntas aí, beleza? Então, fui!